Ô, gente, tá onde? Hã? Bioim. Tá no médico? Tá fazendo o que aqui? Hã? Bioim. Você tá com febre? É? Tá com febre, que mais? Que mais você tem? Que é? Fala. Tá com o nariz escorrendo? Tá sentindo alguma coisa mais? E o que que você fez agora? Do quê? Corona. É, fez o teste do corona de novo, né? Tá com febre, tá com 37,2. Ontem à tardezinha, começou, né, no começo da noite, um pouco mais de febre, tava 37,6. Aí hoje eu resolvi trazer ela aqui, porque ontem a gente comprou remédio na farmácia, mas é mais fraco, né? E aí ela já fez o teste do corona, então a gente já fica mais tranquilo com o resultado, né? Vamos torcer para que dê negativo. Agora a gente está aqui no carro esperando. Vamos ver que resultado que vai dar. O médico que a Yuna vai sempre, né, que tá acostumado a ir, tava fechado. Essa semana ele não trabalhou, eu não sabia, fui lá. Aí, como estava fechado, a gente veio aqui para a cidade de Minocamo, que esse consultório trabalha de sábado, domingo e feriado, né? Então eu vim para cá e a gente agora está esperando aí o resultado e vamos ver o que vai dar, né? Ele vai dar os medicamentos já para febre, né? A gente já fica mais tranquilo. Agora é só ficar na guarda mesmo. Ó, hoje o tempo tá bonito. Dá uma olhada no céu ali, ó. Cor, que bonito, meu. Parece algodão ali as nuvens. E para lá o céu tá limpinho, azulzinho, ó. Tem uma nuvem lá pro fundo. A gente podia estar indo para algum lugar, mas ontem choveu bastante, então a gente desistiu de ir. A gente ia lá para Maquina. Mas aí ontem tava chovendo bastante, a previsão para hoje era de chuva também. Mas aí inverteu tudo, mudou. Então, tempo bem bonito hoje, ó. Estamos saindo aqui do médico já, ainda bem que não deu nada, né? Deu negativo o resultado do exame. E agora vamos embora para casa. Pegamos o remédio e agora ela vai tomar durante o dia 3 vezes, né? E recebemos também remédio para febre, se caso ela tiver febre alta, né? Se a febre continuar 37,2, diz que não é preciso tomar nada. Bora para casa agora. Partiu! Estamos aqui em Kagamegahara, no Ion. E a gente veio à procura de roupa de inverno aí para as crianças. Vamos ver se a gente vai encontrar alguma coisa por aqui. Olha como que é aqui, ó. Quem tem o cartão de crédito aí do Ion, tá vendo ali no banner assim, ó, e fizer o pagamento com cartão de crédito, tem a promoção aí de ganhar 10 vezes o ponto, né? Então, se você fizer uma compra aí, em vez de ganhar um ponto, você vai ganhar 10. Isso aí, a gente tem esse cartão do Ion, mas a gente não faz o uso, né, dele. A gente tá agora. Eu acabei de fazer um da Arapem, eu tinha o do Postico, mas eu mudei porque tô achando que o Postico não tá valendo a pena. Aí depois eu vou fazer um vídeo explicando por que eu mudei pra Arapem aí. Então a gente não vai conseguir fazer, aproveitar essa promoção dos 10 vezes o ponto aí, né, do Ion. Aqui é o setor infantil de roupas da rede Ion. E aqui a gente vai ter o desconto aí, que hoje é sábado, né? Então, para quem faz compra aí de material aí, tanto roupa como material infantil, brinquedo, material escolar, aí tem desconto aqui de 5% todos os sábados, né? Quem tem aquele cartão que eu sempre comento, que é o Gifco, né? Você vai encontrar aí a roupa de inverno aqui para as meninas. Essa promoção de 10 vezes o ponto vai até amanhã, dia 25, domingo.
Começou no dia 22. Aqui tem algumas peças em promoção, tá vendo? O preço lá 500 yen, tem imposto 550 yen. Ali na frente, ó, tem camiseta de 300 yen, com imposto 330 yen. Aqui é a roupa de verão, né? Como estamos entrando no inverno, aí eles colocam aí tudo pra promoção, queima de estoque, né? Sobra do verão desse ano aqui. Olha lá, ó, tudo aqui, ó, 300 yen, tá vendo? Camiseta, aí, ó, olha o estilo da camiseta, bonito. Infantil, né? Tem pra menina aqui também, ó. Camisetinha. Aqui, ó. Que bonitinho isso aqui. A Yana tem de altura aqui, ó. Quase 120. Quase. Falta pouquinho. E a Aninha? Vamos ver. Vai lá. Encosta direitinho as costas aí. Ó, quase 140. Falta pouquinho também. Aí tem essa régua aí que vocês viram, que é pra medir mais ou menos a altura da criança, que as roupas aqui é tudo baseado na altura, né? Então se você for ver aqui a roupa, ó, aqui, tá vendo aqui na etiqueta, ó, tá marcado aqui 120 centímetros. Então esse aqui seria o da Yuna, que ela tá com 118, 119 mais ou menos. Então se você comprar esse aqui, seria teoricamente o tamanho ideal pra Yuna. Então tá marcado ali, ó, de tamanho 100 a tamanho 130, né, ó. 550 ienes. Aí acho que é qualquer peça que tiver aqui desses cabides aqui, né? E a Haru tá procurando pra ver se tem o tamanho das meninas aí. Acho que achou só o da Yuna, da Aninha não tinha. Vamos ver se a gente acha mais coisa por aqui. Aqui, além de vender as marcas, né, que já existem no mercado, o Ian tem a marca própria deles, que é esse aqui, ó, tá escrito ali, tá vendo? Ó, Top Bala. Aí é um produto mais barato que eles colocam à venda aqui. Aqui tem roupa de grife também, tá vendo aqui, ó? Olha o preço. É de criança esse aqui. 4.400 reais, ó. Olha essa blusinha aqui, ó, de marca também, tá vendo? Olha o preço. 5.368. É bonito, né? Aqui, ó, bermudão Adidas, ó. Preço 4.950. Infantil também. Olha lá, ó, a calça. Levanta aí pra ver a cintura, como que é a cintura. Levanta um pouco pra ver a cintura aí. Levanta a blusa. Tudo, ó. Aí, ó. Bonita a calça, né? Olha lá, deu comprimento certinho. Só que isso aí a medida é 130. 140 ficou um pouco grande. Mas ficou bom, né? Tadinha, a Yuna sempre fica sem roupa nova, porque a Haru fala que tem que passar da Aninha pra Yuna, né? Então a Yuna sempre fica com o rosado. Queria levar uma calça pra ela. Eu achei esse modelo, não sei se ela vai gostar aqui, ó. 120, tá vendo? Bolso bordado atrás. Olha aqui, Yuna, ó. É bonito esse? É bonito esse? É? Quer esse aqui? Tem que experimentar pra ver. Vai lá, leva lá pra experimentar, leva. Ela ficou contente, olha lá. Tem o dó que ela só fica com roupa usada e ela não reclama, né? Aí eu vou levar isso aí pra ela servir. Aí, esse aí, não é bonito? E aí? É feio? Parece pequeno. Ah, pra Yuna? É. É feio? Não, experimenta lá pra ver se serve, tá bom? Vamos ver. E aí, você gostou? Naquele tipo na gaita. Hã? Não, não tá comprido não, tá bom. Comprimenta lá, ó. Tá bom, comprimento. Vira aí, vamos ver atrás do bolso. Ó, que bonito, chique. Você gostou? Então tá bom, vamos levar esse, né? Troca lá de roupa lá. Fecha aí, fecha. Fecha? Então a gente pegou essas roupas aqui que estão na cesta, né? E a gente vai pra uma outra loja agora pra ver se encontra camiseta aí mega comprida pra Aninha. Aqui a gente não achou opção pra Aninha, só pra Yuna. A gente vai procurar lá agora. Vamos pagar isso aqui e vamos descer. Ó, como eu tinha comentado, não sei se dá pra vocês verem aqui. Aqui tá o desconto, tá vendo? Ó, cada peça lá tem os 5% de desconto ali. É que essa câmera não foca direito, né? É, mas é isso aqui, ó. Desconto de 5%, a gente pagou 4.389. Foram 5 peças de roupa para as meninas aqui. Agora a gente vai para uma outra loja para ver se acha mais coisa por lá. Olha o estilo de camiseta que a Aninha gosta. Mostra aí, Ana, tia. Olha lá, os babados que tem ali.
Estamos agora aqui na HM. Vamos ver se a gente encontra a camiseta manga longa pra ela aqui. O que é isso aí? Ah, esse aqui é 3 por... É 3 por 3 mil, ó. Sai milão cada um. Mas com imposto já, esse preço aí? Não, lá, não aqui, é. Ó, você leva a terceira peça de graça, tá escrito ali, tá vendo? Na plaquinha lá em cima. Então você vai pagar duas e vai levar 3 camisas. Aqui, ó, tem esse etiquetinho aqui, ó. 3 por 2, né? Então a Randomo tá escolhendo 2 ali. E vai ganhar a terceira peça. Tem ossinho. Vamos levar pra Iona a terceira peça que vai vir aí de graça. A Iona tá precisando de blusa de frio. Vamos ver se a gente consegue pegar esse 3x2 aí também. Aí acaba ganhando mais uma peça. Cada peça dessa tá R$1.999. Tá procurando. Gostou mais dessa cor verde? Não tem. O que ela queria. Não abre isso aqui. Ah, esse aqui, ó. Tem que experimentar pra ver se vai ficar curto o braço, hein? Foi. Olha, que chique, bonito, hein? Bonito. Olha que bonito. Põe um toquinho aí, põe. Ah, muito bem. Aí, ó, bonito. Nossa, esse é bonito. Vamos levar esse aí mesmo, então. Só alguma coisa, amor? Ó. Oh. Pega isso aí pra você. Isso aí é bonito. Mostra aí no modelo ali. Hã? Bonequinha ali, ó. Então, pega isso aí pra você. Ah, a cor bege não é mais bonita? Essa bege aqui, ó. Essa cor aqui, ó. Qual ficou bom? Ah, eu gostei. Leva os dois aí, então, ué. Uma pra cada ocasião. Leva os dois aí. Tem duas cores aí pra usar. Bonito. Hã? Bonito. Então vai, vamos pagar. A Harumi pegou a roupa dela nessa loja aqui, ó, Foca. Tá vendo aqui, ó, tem uma plaquinha de 10% de desconto, né, até amanhã, no caso. Aí ela pegou aqui, ó, duas peças, tá vendo aqui o desconto aqui, ó. Então deu duas peças, o total aqui deu 1.782 ienes. Tá todo mundo com roupa aí, vamos ver o que a gente vai pegar mais aí, as coisas vão embora, né, não sei. Só quem gosta de trem aí, ó, tá vendo, ó, o trenzinho tá vindo ali, ó, bonitinho. E depois pra lá, ó, tem vários trem ali, ó, tá vendo? A gente tá no Don Quixote aqui de Kagamira Harada, tem uma entrada. Que da hora, olha. Tem até uma caveira pendurada aqui. Fazendo exercício aí, ó. Esse aqui, ó. Aqui, ó, do Shinchan. Pikachu, ó. Shinchan, né? Esse tá bom? Tirou. Vamos levar esse também. Esse? É? Por quê? Kawaii. Não é bonito? Kawaii. Por quê? Tá vendo? Não pode? Tá. O que é isso aí? Olha pra cá. Que bicho é esse aí? O que, que é isso aí? Puri. Puri. A mamãe sabe, olha lá. A mamãe fica assistindo esses desenhos de infantil aí. Aqui vende munição, aqui de arma. Olha aqui, ó. Munição aqui dessa arma aqui, ó. Aí, ó, as armas aqui, ó. O que, que vocês acharam aí? O que, que vocês acharam aí? Livro? Isso aí não é mangá? É livro? É livro. Esse eu também é livro. Vai levar isso aí? Então a gente tem que ir lá pagar. Vamos lá pagar então. A gente tem esse aplicativo Line aqui, ó. E veio uma mensagem dizendo que tem direito a 20 medalhinhas de presente aí, né? A gente vai tentar aí ver se recebe essas medalhas aí. Vamos ver se dá pra usar esse cupom aqui, né? A gente só mostrou lá o aplicativo, clicou lá no cupom, né? Aí dá como usar. Aí elas ganharam aqui, ó, 20 medalhinhas pra poder brincar aqui. A minha também ganhou ali. Porque a Harumi também tinha esse aplicativo online, né? Aí nós vamos brincar de graça um pouquinho aqui. Já que dá pra brincar de graça, vamos brincar de graça, né? Aproveitar enquanto tem esses cupons. Oh, onde o trenzinho tá rodando ali, ó. Lá no fundo, ó. Tá rodando o trem, ó.
rádio é bem feitinho. Ele vai passar aqui, ó. O que é isso aí? Antes. Mostra aí. É onde? Cocô? Eita, nós. Agora a gente vai levar as meninas pra Disney. Ali, ó. Tá vendo ali? Vamos entrar na Disney agora. Pra elas darem uma olhada como que é a Disney aqui no Japão. E Halloween! Olha que legal. Bem feitinho. Bem elaborado. Bonito, né? É bonito? Yuna no tanjoubi ga chikai.